A Associação Brasileira dos Produtores de Soja declarou que o Piauí será o estado mais afetado do Brasil por causa da guerra na Europa. Isso porque o agronegócio precisa dos fertilizantes russos e bielorrussos, hoje impedidos de chegar ao Brasil devido às restrições econômicas e fechamentos de corredores de logística. Vamos conferir na reportagem. O anel da produção é um anel que não visa apenas o escoamento de grãos, mas ele visa a integração da região. Recentemente, durante a abertura nacional da colheita de soja, safra 2021-2022, que aconteceu no Piauí pela primeira vez, foi divulgada a expectativa de colheita de safra recorde de quase 3 milhões de toneladas. Mas a notícia sobre o reflexo negativo para o agronegócio piauiense por conta da guerra na Europa preocupa um setor que demonstra grandes chances de alavancar a economia no país. A guerra afeta as principais áreas de produção de fertilizantes e defensivos. Enquanto no Paraná, Rio Grande do Sul e Mato Grosso, a guerra na Rússia pode gerar aumento no uso dos fertilizantes de origem biológica, no Piauí, a substituição total ainda é impossível. O presidente da Associação de Produtores de Soja no Piauí analisa a situação atual e fala sobre a preocupação dos produtores no estado. Hoje, uma tonelada de cloreto de potássio, que é a principal fonte que vem daquela região ali e que é bastante utilizado nas nossas lavouras, saltou de $300 para $1.200 a tonelada, né? Então, nós estamos falando aí de um incremento de 400%, né? É uma correção muito alta e isso impacta direto no custo, que traz mais dificuldade para o produtor fechar a conta, né? O presidente da ProSoja explica que mesmo com estudos avançados na substituição das fontes de defensivos e fertilizantes químicos para os biológicos, inclusive no Cerrado Piauiense, a juventude das áreas de cultivo não permite que essa substituição seja feita em larga escala, como em outras regiões. O Brasil tem um potencial absurdo para não ter essa dependência internacional. Nós temos grandes jazidas de potássio, nós temos jazidas de fósforo, nós temos como ser quase que autossuficiente na produção de fertilizantes. E essa grande dependência que o Piauí tem é justamente porque as nossas áreas são muito novas. E como vocês sabem, o Cerrado ele é muito pobre de nutriente, ele é muito ácido, então ele demanda mais o investimento. Nós vivemos um momento de uma agricultura muito sustentável no país. Por que o Piauí vai ser mais impactado? Justamente por essa precocidade e por essa juventude que nós temos. As regiões Sul e Sudeste, e Centro-Oeste principalmente, têm condição de tirar o pé, inclusive. Têm condição de partir para outras fontes que façam com que a planta produza do mesmo jeito. O Ministério da Agricultura aponta uma solução até o final deste mês, com o objetivo de reduzir a dependência do agronegócio nacional das importações de fertilizantes russos, estimulando a fabricação nacional. A nossa preocupação maior é essa, é comida na mesa, é o custo que isso vai chegar para todos nós e o custo que o produtor enfrenta e, inevitavelmente, chega na mesa de todo mundo. O negócio é o seguinte, isso já é uma discussão antiga. Como eu te disse, faltou coordenação do governo federal, faltou coordenação, inclusive, do setor privado. Agora, nesse momento, nós estamos discutindo um plano para se pôr em ação. Não existe nenhuma medida imediatista. Próxima safra ela já está precificada com um custo muito alto de fertilizantes. Não tem como voltar isso daí. O que a gente pode agora é tentar se preparar para um futuro mais confortável.